Na correria do dia a dia, é difícil resistir às várias opções de lanches e refeições práticas, baratas e, sim, muitas vezes gostosas. Eu sou Simone Bá, nutricionista, e vou te ajudar a escolher melhor na hora das compras. O produto de hoje é a pizza de caixa congelada, muito consumida nas sextas-feiras, no final de semana, quando dá aquela preguiça de cozinhar a velha e boa comida de verdade. O problema dessa versão industrializada é que ela é rica em gordura trans, que é uma gordura que aumenta o risco de doenças cardíacas. Ela também contém bastante sódio e aditivos alimentares ruins que são prejudiciais ao nosso organismo. Então hoje eu vou propor uma alternativa à pizza de caixa, lembrando que as regras para a substituição que eu vou fazer é que seja um produto similar, ou seja, eu farei outra pizza que tenha um valor semelhante, nessa aqui eu paguei R$12, e que seja fácil de fazer. Eu queria deixar claro que existem outras versões bem mais saudáveis do que a que eu vou mostrar hoje aqui, como preparar a própria massa, fazer um molho de tomate caseiro, que eu já mostrei aqui no canal. Mas o objetivo do Escolha Melhor é a redução de danos para quem acaba recorrendo às versões industrializadas. Então vamos lá. Aqui eu vou usar uma massa de pizza pré-pronta. Se tu tiver acesso às versões integrais, é bem melhor, só que elas estão em torno de R$2 a mais. Para o molho, eu comprei uma lata de tomate pelado. Eu já expliquei a diferença entre os molhos prontos aqui no canal. Para o queijo, eu escolhi mussarela tradicional, mas tu também pode substituir por queijos brancos, como queijo de Minas ou mussarela de búfala, só que o preço é mais elevado. Finalizo acrescentando rodelas de tomate e algumas folhinhas de manjericão da minha horta. Tu pode aproveitar que tu está montando a tua própria pizza e deixar ela ainda mais nutritiva, acrescentando abobrinha picada, brócolis, atum. Então essa é a minha versão em substituição à pizza de caixa. Ela tem bem menos sódio, gorduras e aditivos alimentares e o preço fechou em R$12, exatamente o preço da versão industrializada. Eu estou testando versões de massas de pizza integrais com e sem glúten. Assim que eu chegar numa versão bem legal, eu vou compartilhar com vocês. Se tu ainda não conferiu o vídeo do Escolha Melhor sobre hambúrguer, eu vou deixar o link aqui em cima. Outros produtos que vocês queiram que sejam substituídos aqui nesse quadro, é só deixar nos comentários. Até mais!